Querido povo de Araxá, passando para agradecer a receptividade que tiveram comigo há exatamente 2 anos atrás. Hoje, dia 8 de maio, completa 2 anos que eu estou à frente da Delegacia Regional de Araxá. Dia feliz, a tocha olímpica passando na nossa cidade e mais ainda por ser Dia das Mães. Feliz Dia das Mães a todas as queridas mães de Araxá e região. Que Deus abençoe a todas. Fiquem com Deus.